Fala galera, beleza? Como vocês estão? Estamos aqui com mais um vídeo e hoje estou aqui gravando um vídeo para vocês de Skibidi Toilette no Roblox. Esse aqui é o melhor jogo de Skibidi Toilette que você já pode jogar no mundo. Sério, esse jogo é muito bom. E eu já morri. Mas bom, gente, se você é novo no canal, já vai deixando seu like, se inscreve aí no canal também. E também, se você não é novo, deixa o like deixa o like. E comenta aí nos comentários o que você acha desse jogo, se você já jogou esse jogo, alguma coisa do tipo. Ó, agora tem que esperar alguém reviver nós, pra nós voltar a lutar com os Skibidi Toilette, né? Tá, vamos esperar alguém aqui avistar nós e reviver. Gente, esse jogo é muito bom. O nome desse jogo é Defesa de Cerco de Vaso Skibidi. Esse é o nome. Em português é assim. Agora, em inglês, se eu não me engano, é Defense Siege. É, alguma coisa assim, não sei. Talvez eu deixe o link desse jogo na descrição ou não. Não sei. Tá. Ali tá eu, ó. Tá vendo esse reviver aqui? Ali é porque ali. Aqui, ó, meu corpo. Tô aqui. Olha aí, ó, cabeça de privada. Que na verdade nem é um boneco do Gmod, né? É um noob. Só esperar todos eles morrer ou alguém reviver nós. Que aí a gente consegue aparecer novamente. Tá, vamos lá, tá. Ó o gigantesco aqui, ó. Cameraman gigante. Tá. Falta um bicho. Aí. Wave 32. Tá, a gente tem que matar os bichos. A gente também consegue dar descarga neles. Mas aí é bem arriscado. Tá. Tem que reviver os caras aqui. Reviver. Beleza, bora. Aí, vai começar a próxima. Eita. Eu vou morrer, meu Deus. Calma, é muito bicho. É muito bicho pra pouca pessoa. Quer saber? Eu vou subir aqui. Ai, cara, eu morri lá em cima. Mas beleza. É difícil, gente. É difícil. Beleza. Aí, aparece de novo. Tá, os caras tá aqui. Caraca, tá, tem um monte de bicho aqui. Tem muito bicho. Aí, ó, gente, esse é o nome do jogo aí. Quem conseguir pausar rápido vai conseguir saber. Eita, calma, calma. Matei o grandão. Ai, meu jogo travou. Morri. Tá, eu morri pra lá, ó. Não, eu tô aqui, eu tô aqui.
Os últimos bichos tá pra cá. Beleza, né? Esperar alguém reviver nós aqui. Ó. Onda 35. Calma, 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 calma. Mata, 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 mata. Gente, é muito bicho. Olha lá! Gente, é muito bicho, sério. Aqui, ó, gente. Eu tô entrando em outro servidor porque aquele lá tá cheião. Ai, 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 eu vou morrer, cara. Morri já. É, gente. Eu já morri. Pera aí, gente. Beleza, gente. Tô entrando aqui em outro servidor que aquele lá tava travando demais. Ó, se vocês quiserem saber o nome do jogo, o nome do jogo aí é Skip de Toilette Siege Defense. Que em português eu esqueci o nome. Ai, meu Deus, já tem um bicho aqui gigante, gigante de gigante. Olha o tamanho disso aqui. Ai, tá travando meu jogo, cara. Meu Deus, meu jogo trava muito. Olha isso, meu jogo trava demais, cara. Mas os bichos já tá solto aí, ó. Olha o tamanho deles. Um já foi, que eu vi ali ele caindo no chão. Só falta aquele outro ali, ó. Ele é enorme. Olha o tamanho desse bicho. Tá quase matando ele, ó, a vida dele descendo. Tá em cima de mim. Tá bem lá. Ó, tá me revivendo. Beleza. Também vou reviver os caras, né? Ah, já reviveram. Tem mais bicho aqui. É meio arriscado vir sozinho, porque eu posso morrer. São dois largos. E um pequeno. Um já foi. Vou matar esse aqui agora. Beleza. Wave 21. Tá, até agora tá normal. Ai, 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 ai. O policial tá aqui. Toma, toma, toma. Sai, sai, sai. Calma, sai, cara. É muito bicho atrás de mim. Você tenta matar um, mas tem outro vindo. É muito difícil esse jogo. Aí, me revivendo. Vem agora você que eu vou matar. Matei. Outro policial aqui. Toma, pode vir. Duas moedas pra mim. Quando você mata ele atirando, você ganha moeda. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês como é que vocês matam ele de outra forma. Que barulho é esse? É um boss? Tem como matar ele de outra forma, tá, gente? Que é dando descarga. E eu vou mostrar pra vocês agora. Ou não, né? Porque eles já mataram esse. Aqui, ó. Lavar, ó. Pronto, dei descarga. Ali tem mais um. É meio arriscado você dar descarga nos pequenos, porque eles é bem esperto. E o grandão tem como dar descarga também, tá, gente? Tem como você dar descarga num grandão. Só que é bem arriscado também. Porque ele tem uma escada nas costas que dá pra você subir e dar descarga. Mas é bem perigoso, porque ele pode olhar pra trás e você cair das costas dele. Só um gênio de verdade consegue fazer isso, que é impossível. Eu já tentei diversas vezes. Inclusive, eu tô ouvindo barulho de laser, que pode ser dele, que ele solta laser do zóio. Ah, não, é do sniper aqui, que eu já matei.
Bom, tem mais um sniper aqui, que já mataram ele. Tem esses voando também, que eu odeio. Deram descarga. Ai, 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 eu vou morrer. Morri. Tá. Ó, ó. Os caras atirando. Caraca, eu tô atrás do cara e ele não me dá... Ele não me revive. Ele não me revive. Ah, tem um cara me revivendo, eu acho. Ou vai me reviver, né? Agora, aí. Tem mais? Cadê? Agora ele aparece um gigante. Um gigante. Lá onde ele tá lá. É o que isso aqui? Nossa, vai todo mundo em cima dele, então ele já morreu. Vou ficar aqui em cima. Ó, vou dar uma dica pra vocês. Não fica muito perto da área do começo. Porque pode aparecer uns bichos que você não consiga derrotar. Como é que ele... Opa. Tudo bem? Como é que você vai? Como você vai, hein, meu amiguinho? Se eu quiser te dar descarga, eu posso muito bem te dar descarga, tá? Mas eu não vou porque eu tô com pouca vida e se eu fizer isso eu vou me arriscar muito. E para de me vir atrás de mim, que não tem só eu nesse jogo, tá? Tem milhões de pessoas aqui jogando. Então não tem só eu. Você quer tomar uma, né? Sai daqui, sai. Sai daqui, cara. Você vai morrer. Você vai morrer. Tô te falando. Eu avisei. Né? Eu não avisei, gente, que ele ia morrer. Eu avisei pra vocês. Eu posso muito bem dar descarga. Ó, tem um bem aqui. Eu tô subindo lá agora. Esses snipers, eles amam ficar em cima de prédio. Porque ele é sniper, né? Oi, tudo bem? Sabe que se eu quiser te dar descarga aqui agora, eu posso. Um já foi. Eu não sou tão bom assim não, tá, gente? Eu sou bem ruim nesse jogo, inclusive. Eu já tô derrotando eles na descarga. O sniper aqui, ó. Já foi derrotado. Quem tá faltando agora? Ninguém. Agora vai aparecer mais, ó lá, eles spawnando. Fica longe deles, da área do começo, senão vocês vão morrer. Bem fácil ainda. Ah, você de novo? Sério, homenzinho? Ah, eu vou morrer, morri, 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 morri. Socorro! Eu tenho pouca vida. Ah, eu vou morrer. Sai de perto de mim. Sai de mim. Na verdade, eu vou voltar pro começo. Ah, é, você quer me bater, né? Eu sei que você quer me bater, vem cá, então. Não, deixa eu dar descarga. Não deu certo. Não, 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 sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. A gente tem que reviver os caras também, né? Só ficar a vida inteira matando eles, não. Ah, não, véi. Eu vou ter que matar um também. Tem que ajudar o povo, né? Não pode ficar só na mão. Sem ajudar. Tô com muita moeda. Tô com 7 moedas. Não é muito, mas é moeda, né? Ó o metal aqui, ó. Vou chegar dando descarga nesse pra ajudar o cara. Ô, filho da mãe, deixa eu dar descarga no C. Ah, velho, a minha vida. Por que que eu fui fazer isso? Ah, morri já. Morri, morri. Eu acho melhor eu correr, senão... A coisa não vai ser muito boa pro meu lado, não. Ixi, agora tem que... Ah, logo no gigante, cara. Eu queria lutar com o gigante. Ah, é sério uma coisa dessa, velho? Logo no gigante.
Alguém vai me reviver ainda. Eu vou lutar com esse gigante. Queria mostrar pra vocês o que... Olha, ó. Nas costas dele tem uma coisa que você consegue subir, ó. Lá, escadinho aqui, ó. Nas costas dele, bem liso, tá vendo? Vocês estão vendo ali, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Ó? Tem como subir nas costas dele. Só que eu queria mostrar isso pra vocês, mas ninguém quer me reviver. Ó, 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 tá vindo um cara na minha direção. Se ele puder, se ele vai... Se ele pudesse me reviver, né? Seria bom, mas não vai. Por quê? Porque todo mundo desumilde nesse jogo. Aí o cara vai me reviver. Beleza. Tem um cara... Tem um... Um sniper lá em cima. Tô falando tudo errado. Tem um sniper aqui em cima. Essa é meio que... É tipo essa escada aqui que tem nas costas dos esquibos de toilette grandão. É a mesma escada. Porque, porque lá nos vídeos lá também tem como a gente dar descarga nos grandão. Pra isso a gente tem que subir em cima deles. Então por isso que tem essa escada. Calma, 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 calma. Eu ainda vou conseguir dar tiro nele e matar ele. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Vou subir nos prédios, vou subir nos prédios. O que que ele tá fazendo aqui, assim? Morri. Ele tá parado. É só ele pular daí. Tô lá. Eu tô lá. Mortinho da Silva. Ninguém vai me reviver, né? Eu acho. É, vai sim, porque tem gente subindo lá em cima. Ah, não. Só tem um cara aqui. Que não tá me revivendo. Eu tô bem ali, ele não tá me revivendo. Ó, o último bem lá, ó. Tá, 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 tá. Mano, eu só vou encerrar esse vídeo quando eu lutar ou eu pelo menos chegar na onde... numa onda que o... Que o gigante aparece, que o boss aparece. Que aí eu vou encerrar o vídeo, porque eu quero mostrar pra vocês a escada que ele tem atrás. Só pra vocês verem que eu não tô mentindo. Deixa essa onda que acabar. Deixa eu ver aqui. Uma coisinha. Não. Tá. Ah, não. Não vou ficar aqui perto. Nem a pau que eu vou ficar aqui. Eu vou pra cá. Nossa, pior decisão que eu já fiz na minha vida. Eu vou correr daqui. Vou ir lá pra longe. Aqui, ó. Um toilette. O tamanho daquele ali. Se eu matar aquele ali, eu ganho moeda, hein? Rapaz. O cara matou esse tal de Igor aí. Era pra ter ganhado meu dinheiro. Cadê meu dinheiro, jogo? Ah, esse policial aqui é muito fácil de matar. Pronto. Ali tem o último ali, tá aí em cima. Não sei se é o último. Pelo menos eu acho que é. Cara, cadê minha moeda, hein?
Em jogo, cadê minhas moedas que eu tô matando esses bichos e que as minhas moedas não aparecem. Ó. Ó o outro aqui também. Ó, esse gigante aqui tem que matar. Rapaz, mas você ganha dinheiro matando esse aqui. Fica longe desses voando. Se tem um bicho que eu odeio nesse jogo, é os voando. Os voando é uma bosta, sabe? É muito chato. É, eu não ganhei moeda porque, né? Eu não dei o último tiro nele. Olha. Eu vou pegar aquele sniper. Eu vou pegar ele. Vou subir. E matar ele. Seria uma boa ficar aqui em cima, mas eu não vou ficar porque é muito roubado. Ou não. Cadê? Não, não, não. Da onde esse bicho tá me vendo? Ali. Eu já sabia que ele tava aqui. Tô chegando pra dar descarga em mais um. Oxi. Ele já morreu. Temos um gigante. Olha o tanto de bicho que tem lá embaixo, cara. Tem um gigante aqui comigo. Será que acerta daqui aquele bicho? Ele anda demais, não tem como. Olha, eu ganhei 14 moedas. Falei pra vocês que dá muito dinheiro se matar esses bichos, né? Só vou ficar supervisando aqui a cidade. Será que eu acerto daqui? Naqueles bichos lá. Eu caí. Eu vou ficar aqui embaixo. Ali eu consigo ver a vida deles. Olha o policial aqui. Oi, polícia. Ganhei 15 moedas, hein? Wave 30. Eita, eu vou subir. Agora vai aparecer o boyzão. Apareceu o gigante. Olha lá, eu falei, ó. Do... Olha aquele ali, você é louco? Cara, eu morri lá de cima, sério isso? Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Pra vocês não perderem nenhum vídeo que eu posto aqui. São dois vídeos novos todo dia. Vocês não vão se arrepender. É isso, gente. Tchau. Eita, pera aí que a tela bugou. Tchau.